Pedro, vês? Vamos? Esse não é meu dia. Thank you.
Thank you.
À lâcher les balles là sur les côtés. Donc on est vigilant par rapport à ça. À la droite là-bas, ok. On continue les gars, on continue. Allez, allez, c'est bien, c'est bien. C'est bien les gars. Allez, allez, encore, encore, encore. Encore les gars, défense solide. Quand il vient, c'est pas forcément. Esprit Gonzo. Allez. Donnez-lui l'impression de vous sortir, de redescendre sur les passes pivots ou à l'aise. Offside. Sans doute l'un des qui. On atteste. Thank you.
Thank you.
ils ont fait rentrer la grande tige, d'accord ? Isto aqui é o fim, está bem? Quanto menos tempo eles tiverem depois para atacar, melhor para nós. Portanto, vamos ter paciência, circular a bola, fazer aqui um despiste e depois fazer a jogada. Temos o Dedé aqui, podemos fazer para o Dedé. Ah, não, podemos fazer Cabo Verde para o Dedé. Cabo Verde, ok. Podemos fazer Cabo Verde. Cabo Verde à direita, então. Cabo Verde à direita, ok? Stalini a bater contra o defensor, ok? Stalini, quando apareces aqui, ok? Aqui a bater contra este gajo, que é para o Dedé aparecer aqui. E este espanhol bloco. Vamos! Vai, vai, vai. Olha, mas não tenho a bola.
I'm not a threat. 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 I'
الطبيعيه. ايوه نزلت من هنا العربيه وعملت مضمت ازاي تعمل مضمت ازاي افشل مضمت ازاي استخدم الشحاله. ايوه فكرني بإسماعيل ياسين بص وشوف عسكري
اللاعبين اللي لسه طالع فوق ده، واحد لسه طالع فوق ها هناك اهو، بص اللي قاعد جنب البنت اللي عمال يتكلم معاها. Thank you.
cruzamento, ok? O pivô no meio dos dois centrais, a abrir o máximo possível o jogo, jogar quase linha a linha, procurarmos situações ou de pivô ou de penetração, mas jogar organizado. Agora não vamos fazer entradas de pontas, estamos a funilar muito o jogo ali no meio, ok? Depois mais cruzamento central ao pivô, Paulo, vais para do segundo e terceiro ao quarto e quinto do outro lado e procurar depois espaço do outro lado 3 contra 3. Estão a perceber o que eu estou a dizer, não estão? Vai. Bora. É, a bola tem que andar, malta. A bola tem que andar. Para, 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 para.
Sur le côté gauche. Okay. D'accord.
reprenez le travail d'isolement, tout simplement. La dernière solution qu'on a eue, elle était bien de jouer sur le poste 2 et après t'as trouvé le pivot, il faut continuer comme ça. T'as rien changé, c'est une pression. T'as eu, change avec. Allez les gars, allez, on finit bien. Chef, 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 on part avec chef. Allez, esprit. Bonjour. Thank you.
Oh, palhaço.